Antes de iniciar a leitura do senhor, não, deixa o like nesse vídeo, se inscreva no canal e não se esqueça, a faça fofoca e atraia pessoas boas para a sua vida. Ore todo dia um Pai Nosso ou um Salmo 23. Tarô de sim ou não, tudo bem com você? Tudo bem aí do outro lado? Eu sou o astrólogo Maicon. Fazer uma leitura simples, descomplicada do tarô de sim ou não. Tarô de sim ou não é perfeito para sanar dúvidas e agir. Sabe aquela dúvida que não sai da sua cabeça? No banho, na academia, no trabalho, no ônibus, no carro, andando, correndo. Quando você vai dormir, tira seu sono. A espiritualidade, lei da atração, seu anjo da guarda, seu guia espiritual vão guiar você na escolha da carta. E tem mais, meu senhor de luz, seja grato sempre, já deixa o joinha, o like nesse vídeo agora. Bora escolher entre a carta número 1, número 2... ou número 3. Meu senhor de luz, o WhatsApp está aparecendo na tela, é caso você queira uma consulta personalizada. Sim, você quer uma consulta personalizada? Com preço especial? Temos também. Falou que veio do YouTube, já tem desconto, tá bom? Meu senhor de luz, vem comigo, vamos lá. Carta número 1, carta número 2 ou carta número 3. Se você escolheu a carta número 1, a carta é o Mago, para uma leitura de sim ou não. Poder, ação inspiradora e muita manifestação. Meu senhor de luz, a resposta para a sua pergunta é sim. O mago denota habilidade, desenvoltura, determinação, capacidade de influenciar e inspirar. Na melhor das hipóteses, essa carta representa força de vontade inspiradora e estimula pelo impulso da criação. Meu senhor de luz, ela é uma carta que pode tirar você do chão. Atenção! O mago é um lembrete de que não há nada a perder ao convidar a fazer a ação que você quer. Convidar aquela pessoa para sair, mandar o currículo para o emprego que você quer, cobrar aquela dívida que dava como perdida. Agora é o momento. O seu salmo é o salmo 34. Olha aí, ó. Abrir caminhos na vida. Você não perde nada a orar o salmo 34. Abra caminhos na vida, convide aquela pessoa para sair. Ah, eu sou mulher, não pode. Não pode o quê? Você quer ficar sozinha? Você quer ficar assim? Então não reclama. Então não reclama, tá? Não distribui o currículo, não faz isso, não faz aquilo, tá? Você faz o que você quiser, o que você achar melhor pra sua vida. A carta está mandando você tomar a iniciativa. Se você não tomar, aí é problema seu, tá? Você usa as informações do tarô como achar melhor, tá bom, meu senhor de luz? Vou pegar essa daqui, ó. É azul. Tá? Olha o Salmo 34, tá? Olha o Salmo 34, é importante. Que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa, familiar. Que quem você ama te ame em dobro. Digite abaixo nos comentários. Jesus, eu escolho ser feliz. Jesus, eu escolho ser feliz. Gratidão sempre, meu senhor de luz. Se você escolheu a carta número 2, a carta é... 8 de paus, para uma leitura de sim ou não. Velocidade, movimento, mudanças e progresso. A resposta para a sua pergunta é sim. Meu ser de luz abençoado, e eu vou falar o porquê. Essa carta traz consigo o encerramento de um ciclo e o começo de outro. Você vinha enfrentando dificuldade, esse ciclo será encerrado. Dá lugar a uma fase mais tranquila, apesar dessa paz visível, você ainda concentra dentro de si muita energia acumulada pela adrenalina das batalhas enfrentadas. É o momento perfeito para tirar da gaveta projetos antigos, inacabados e retomá-los. Você possui todo o vigor necessário para o crescimento. Que se faz constante, permaneça centrado, racional e trabalhe duro, pois a recompensa está logo à frente. Meu ser de luz, a resposta é um grande sim. E o seu salmo será o salmo... Ah, aí ó, louva, olha aí ó. Retarô, olha aí ó, salmo 40, louvar e agradecer a Deus todo dia Deus é bom. Deus é bom todo dia, e a carta é a cor cinza. Como eu sempre digo, Deus é bom todo dia Deus é bom. Meu ser de luz, que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar, tá bom? Quem você ama, te ama em dobro. Meu ser de luz, digite nos comentários abaixo, deixe seu joinha e escreva, Jesus, eu escolho ser feliz. Jesus, eu escolho ser feliz. Gratidão sempre, meu ser de luz. Se você escolheu a carta número 3, a carta é... Cavaleiro de Espadas, para uma leitura de sim ou não. Foco, ação, ambição, ousadia. A resposta para a sua pergunta é sim. O Cavaleiro de Espadas é uma carta de mudança positiva na vida. Ela aparece no jogo para mostrar que você se encontra em um momento de transição, transformação
e avançará bravamente em direção aos seus objetivos, seus desejos mais profundos. Meu ser de luz, preste atenção às consequências dos seus atos. Cuidado para não acabar sendo muito impulsivo, machucando alguém que lhe quer bem. Atenção! Você está no caminho certo e as recompensas pelo seu esforço lhe serão entregues no devido tempo. Parabéns, meu ser de luz. É uma carta maravilhosa. O seu salmo neste momento é o salmo 91 para receber. Olha aí, ó. Quando eu falo que o tarô é foda. Receba a proteção divina. Ore o salmo 91. Tá bom, meu ser de luz? Ore o salmo 91, tá? A sua cor é preto. Que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa, familiar. Quem você ama, te ama em dobro. Gratidão sempre, meu ser de luz. Deixa o like e digite nos comentários. Digite agora. Jesus, eu escolho ser feliz. Jesus, eu escolho ser feliz. Gratidão sempre, meu ser de luz. Caso você queira uma consulta de tarô para qualquer área da sua vida, amor, trabalho, vida pessoal, familiar, aqui na descrição do vídeo tem o meu WhatsApp, você fala diretamente comigo. Estamos com uma promoção imperdível para você fazer sua pergunta e ter a resposta em vídeo, tá bom? Para fazer sua pergunta e vai ter sua resposta em vídeo. Aqui nos comentários tem o meu WhatsApp, você fala diretamente comigo. Meu ser de luz abençoado, deixa nos comentários qual a carta que você escolheu. E que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Que Deus abençoe todos na sua casa, todos que te rodeiam. Que quem você ama te ame em dobro. Fale para você mesmo, eu escolho ser feliz, eu escolho ser feliz. Gratidão sempre, meu ser de luz. Eu sou o astrólogo Maicon. Aquele beijo. E eu fui! Sua vida anda travada? De uma hora para outra, seu grande amor te larga e some? Você nunca para em emprego nenhum? Você sempre acha que estão falando mal de você por trás? Ou pior, que sempre alguém está querendo seu mal? Não responda, apenas pare e pense. A astrologia sim pode te ajudar. Como? Seu mapa astral tem estas e outras respostas para as mais diversas dúvidas da sua vida financeira, amorosa e familiar. Sim, se conhecendo melhor e principalmente se aceitando mais, é possível mudar tudo isso. Eu acredito que se você se conhecer melhor, pode destravar a sua vida e sim se motivar a continuar lutando por tudo aquilo que acredita, por tudo aquilo que te faz feliz, seja no amor, no trabalho ou na vida familiar. Eu acredito de verdade que se entender e se conhecer melhor é somente o primeiro passo para uma mudança verdadeira. Por isso estou com a promoção mais que especial. Mas de verdade, eu não sei até quando vai esta promoção. Isto porque eu recebo todos os dias muitos pedidos. Eu sou apenas um e faço mapa por mapa individualmente. Por isso acredito que a promoção não irá durar muito. Se eu fosse você, aproveitava esta incrível promoção. Mapa astral completo, interpretado com mais de 60 páginas, por um valor menor que uma pizza pequena. Fale comigo no WhatsApp que está aparecendo aí no vídeo. 43 99964 3321. Repetindo, 43 99964 3321. Astrólogo Maicon, te aguardo no WhatsApp. Destrave a sua vida hoje.